Salve, salve família, estamos aqui de volta para mais um vídeo. No vídeo de hoje vamos jogar mais uma ranqueada com o clã. Temos quatro do clã e um com o pet. E o tio hoje tá jogando de médico. Vamos testar aqui essa fabá de Fronze. Vamos ver o que, que o tio consegue fazer com essa porra. Vocês estão ligados que o tio não joga de médico. Porém, tudo tem uma primeira vez. Vamos ver se o cara quer subir aqui, hein? Ninguém quer subir aqui. Ninguém mais quer que lapada, moleque. Que rama roubada. Eu sou super-homem, olha lá, moleque. Eu sou super-homem nessa porra, velho. Marca aí, Edu. Ah, tu viu? 3-4 tiros no cara de longe. Pegou todos e ele não morreu, velho. Me diz como isso. Tá no bombe não, mano. Ele tá no bombe não. Tá fora do bombe os dois. Os dois fora do bombe. Só marca, Bruno. Tá restando aqui no fundo. Já era, velho. Não tem como. Ah, velho. Fiquei de cara agora, velho. Não nasci pra ser médico. Eu nasci pra ser camp. Puxa, sniper, eu puxo médico. Não, vou continuar de médico, mano. Não, calma aí, aguenta aí, pô. Vou jogar mais uma de médico, calma aí. O cara tá atrás dele, velho. Pô, comprei umas espuma pro meu fone, velho. Tá machucando minha orelha, velho, essa porra. Tá, velho, comprei. Tive que importar, né, velho, que é mais barato. Por Raze Crack Pro. Pô, mano, quem foi esse? Dá pra ressar? Deixa eu te ajudar, espera aí. Valeu, cara. Não, o outro tá dentro do ponto, viu? Ah, eu acertei esse cara, velho, você é louco. Não. Dá res não. Nossa. Subi na caixa sem querer. Já vou ficar aqui em você, TP. Tá segura. Ruim, TP. Tá. Bota em resto agora. Boa. Pode entrar. Espera aqui, eu vou te ajudar. Vou ferrar dessa vez. Segura, gente, tá até nós. Recua, mano, vem. Você vai ficar bem, agora tá firme. Tem ninguém aí no cofre. Ai, véi. Quase me fudo, véi. Caralho, moleque, aqui é um médico pica, tá vendo? Tá foda aqui, ó, mano. Ô, quem foi aquele que foi pegar o cara dali, mano? Cuidado, véi. O cara tá plantando já, véi. Tem uma Clay dentro do bomber. Tá bom. Caralho, que arma roubada, moleque.
Eu tô de snipe e não sabia, velho. Ô, louco, meu. Ô, oh, e quando você puxa a mira, então? Dá pra ressar? Dá não, dá não. Pode ressar, pode ressar. Dá pra ressar? Dá. Tudo ponte. Ai, velho, o cara tava miradão, velho. Caralho. Pô, velho, ó, vocês entregaram, ó. Três rushou, ó. Desnecessário, velho. Na moral. Aí você se pede pra morrer, velho. Porque não tem como ressar, velho. Segura, porra. Perdemos a rodada. Nossa equipe foi eliminada. Vacila não, pô. Não ruxa não, pô. Plante a bomba. Onde? Onde, onde? Início da rodada. Bomba adquirida. Vai pra dois. Sabia que eu ia tomar, mano. Sabia que eu ia tomar. Não tem uma porra de uma smoke, velho. Tá lá no final, lá no fundo. Olha o cara ali, o Wisp. Cabeça do cara ali, o Wisp. Ai, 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 ai. Por que você não ficou lá em cima, Wisp? O cara tinha me visto, você ficou com medo de subir o caminhão. Bomba derrubada. Pelo menos eu falei isso. Perdemos a rodada. Aí ele não subiu e me pegou na mureta. Onde? Dois? Vamos dois. Fala dois. Pega a bomba. Bomba adquirida. Cuidado que o sniper tá rushando lá embaixo, mano. Não vou na frente, né, mano? Tô de médico. Cuidado aí, Edu. Os caras estão rushando aqui, Bruno e Isp. Dois aqui, ó. Acho que tá na casinha aí, mano. Vai não. Ah. Vem, vem aí, ó. Ah! Tanca, mas não morre. Tanca, mas não cai, né? Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da rodada adquirida. Que esperto aí, Edu. Onde que ele tá? Acho que ele tá aqui, mano. Ah, olha isso, velho! Caralho! Me diz como? O cara mitou agora, velho, na moral. Mitou, mano. Puta que pariu, hein? Mitou, moleque. Vamos.
Equipei, vou pra equipador. Oh meu Deus, o que eu fiz, velho? Três caixas, tem engenheiro. Ai, véi. Nossa equipe foi eliminada. Muito longe. O cara ligou, viu? Puxei, mano. Puxei, sniper. Vai ficar sem médico. Alguém puxa médico aí que eu puxei sniper. Vai, Bruno. Boa, moleque. E agora, o médicozão, como é que faz aqui, mano? Tô indo dois, mano. Que filho de uma égua. O cara me fudeu, mano. Jogaram granada 2, mano. Ai, carro caiu. Tem um lá no fundo da 2, da viu? Tá no caixote. Carro caiu. Tá entrando no bombe aí, mano. Ah, bosta! Bombe, mano, tá no bombe. Plantando, véi. Corre pra entrar. Não, na esquerda, aí ele não. Aí. Quase passou na clay. Resta logo rápido. Cheguei! Oh, tempo. Cheguei no pistão! Nossa, o cara esquivou. Perdemos a rodada. Que o inimigo eliminou nossa equipe. Salve, família. Mais o final, finalizando uma ranqueada aí, infelizmente essa. Infelizmente essa nós perdemos, mas vamos postar, pois o Yuri 2.0 jogou pra caralho. E ficou bastante disputada essa partida aí, vale muito a pena postar, né? Creio eu. Creio ou não, vale a pena postar e vou estar postando sim. Beleza? Se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele like maroto, curta, compartilha, adiciona o vídeo aos favoritos pra estar ajudando o canal. E é nóis, tamo junto!